Cercaremos a ilha. Imperador, um diplomata celta solicita uma audiência. Eu sou o Connor, chefe do clã dos Armak. É sempre uma honra conhecer um dignatário estrangeiro. O que seria preciso para que retornasse com seus navios? Minha solicitação é simples. Rendição incondicional. Minha frota retornará quando todos os homens, mulheres e crianças das terras de Eire jurarem lealdade a Roma. Talvez eu possa me oferecer um tipo diferente de recompensa. Diga-me, chefe. Se importa com seu povo? É claro, do contrário, eu não estaria aqui. Então deve traí-los. Não há nada que possa fazer para deter minha vitória. Quanto mais seu povo resistir, mais sofrerá. Poderá salvar muitas vidas se convencê-lo a se entregar.